eu sou meio suspeito para falar, porque eu sou um apaixonado pela marca Harley Davidson. Eu não conseguiria definir muito se é uma paixão, se é uma personalidade. Consegue ter uma definição, Sérgio, do que é a Harley Davidson hoje? Harley Davidson é uma coisa muito complexa, né? A gente falar que a Harley Davidson é uma marca de motocicleta. Ela nasceu assim, em 1903. Mas hoje o que é a Harley? Hoje a Harley é um estilo de vida, hoje a Harley é um modo de você se divertir, hoje a Harley também é uma motocicleta, hoje a Harley é roupa, hoje a Harley... Enfim, é uma gama de coisas que envolve o universo Harley Davidson, o universo do motociclismo, da liberdade em duas rodas. Tudo bem, Zé? Tudo bem. Conta um pouquinho, quando é que surgiu, como surgiu a Harley Davidson? Bom, resumindo um pouco a história, em torno de 1903, dois amigos, mais o irmão de um, que é o William Harley e Arthur Davidson, acabaram fanáticos por mecânica e por todo um motivo que se acontecia na época, novidades, invenções e tudo mais, que eu acho que nessa época se criou muitas invenções, do avião, a moto, a carro, seja lá o que for. E esse fanatismo da época, acho que despertou nos irmãos e no colega essa vontade de ter uma motocicleta diferenciada. E começaram num pequeno galpão, aliás, é muito interessante, porque realmente era um galpão estilo fazenda, pequenininho e tal. E no decorrer dos anos, o sucesso da marca pela qualidade do produto e a diferenciação que ele podia estar oferecendo, fez esse sucesso todo que chegou aos nossos dias de hoje. Mas eu acho que Hollywood hoje, e foi um dos grandes precursores da Harley, né? Porque o Hollywood tratou o motociclismo de uma forma toda especial e foi incumbido de divulgar essa fama do estilo do motociclista mais rebelde, enfim, do Schwarzenegger com a Fat Boy, enfim, todo mundo tem na cabeça alguma imagem de motocicleta que veio do cinema. Ela é uma motocicleta criada num país de malha rodoviária enorme, que é os Estados Unidos, se assemelha com o Brasil também, porque as nossas distâncias também são grandes. Então é uma motocicleta para você rodar longas distâncias com muito conforto e toda, vamos dizer assim, todo o conceito de preocupação da Harley é conforto e durabilidade. Então você fala, poxa, mas a Harley é uma moto tecnologicamente não é avançada? Pô, é super avançada, tem soluções na Harley que não existem em outros modelos, mas priorizando conforto e durabilidade. Se você olhar ali ao lado, tem algumas motos aqui em volta da gente, você pega uma motocicleta 77 e você não tem noção se essa motocicleta é 77 ou se ela é 2007. Eu acho que isso é uma das coisas bacanas de você ter Harley. Porque você está numa Harley, você pode estar numa antiga, você pode estar numa nova. Você é sempre da mesma turma, você tem o mesmo status, a mesma consideração. Então acho que a Harley é uma marca também que iguala muito os proprietários. Quer dizer, eu acho uma outra coisa engraçada sobre essa marca Harley. Quando você encontra um harlista, você espera um cara simpático, um cara que responda as perguntas que você faça, um cara que não tenha frescura, né? Geralmente você está no sinal, o cara, pô, que cilindrada que é, que não sei o quê. É uma máquina super interessante, Harley Davidson. Outras marcas interessantes de carro, motocicleta que sejam, algumas pessoas olham e falam, oh, imagina, aquele cara lá é um fresco, imagina, não vou nem perguntar nada para ele. Então, eu não sei, é uma magia da Harley, que a gente aprende, na verdade a gente não cria isso, a gente aprende a ver. Dificilmente você vai ver duas motos iguais. Alguma coisa diferenciada tem de uma moto para outra, seja um parafuso, seja um acessório, seja o estilo da pessoa, mas ele coloca na moto a sua cara. E isso acho que também fortaleceu muito essa procura, esse gosto pela Harley. Você faz uma extensão do seu corpo para a motocicleta. E a Harley no Brasil hoje promove dois grandes encontros, que é um no primeiro semestre e um no segundo, que é os famosos encontros do Hog Rally, que um aconteceu recentemente em Búzios, levamos 1.600 pessoas, isso representa 1.000 e poucas motocicletas, foi um sucesso, um foco família, isso é importante, é uma das coisas que a Harley, através do Hog, vem fortalecendo, é a família.
E com isso estamos conseguindo trazer também para algumas mulheres, para o grupo. Hoje crescendo muito a mulher participando, não indo só de garupa, indo na sua própria motocicleta. Sérgio, muito obrigado pela atenção com o grupo, do grupo ISO em relação a Harley Davidson com o Alto Giro. E saiba que o Alto Giro está sempre à disposição de vocês, tá? Obrigado, eu que agradeço ao Alto Giro essa oportunidade de mostrar aí o que a gente tanto gosta para que as pessoas possam aproveitar também. O Zé já está almoçado, né, Zé? Muito obrigado pela atenção que você teve aqui com o programa e a disponibilização de imagens e a disponibilização do seu tempo em relação com o Alto Giro para trazer todas essas informações tão legais aqui para o nosso amigo em casa. Agradeço a atenção de todos vocês, um abraço a todo mundo que esteja aí nos vendo nesse momento. Esperamos vocês na Harley, nas nossas concessionárias e com certeza vai ser bem-vindo. Obrigado a vocês. Ribeirão Preto, região, vem conhecer a Harley em São Paulo, vale a pena. Sérgio, obrigado mais uma vez. Zé, obrigado mais uma vez. Segue que tem mais Alto Giro aí.